Eu armo minha central de choque e ela desarma sozinha. Por quê? Bem, quem mandou essa dúvida foi o Paulo, lá no canal do YouTube. Paulo, já passei por isso já com um cliente. Bem, fiquei sabendo que estava tendo manutenção na rede elétrica e que a central ela não se mantinha ligada. Isso me chamou a atenção. Eu fui fazer um teste lá na bateria e vi que a bateria não estava segurando carga nenhuma. Então aí já achei um problema. Fiz mais testes e descobri que o problema estava na saída de alarme da central de choque. Conforme estava tendo a manutenção na rede elétrica e a central ela não estava segurando carga, aconteceu um tipo de reset, o que acabou ativando a função de alarme que tem dentro da central. Como não tinha nenhum sensor ligado lá, a central entendeu que a zona estava aberta. Então, assim que ele armava, como a zona está aberta, já desarmava. O que que eu fiz para resolver? Eu peguei um fio, liguei ali, né, no Z1 e no COM para fechar esse circuito e não depender apenas da programação. E a partir daí já funcionou corretamente. Tenta você fazer aí também e depois você me fala se deu certo.